Stelle seit dem Fall Rutger. Primeira curva, reduzi normal.
barras. Claro, se sair da primeira volta ainda subir. Estava cá atrás. Exatamente.
Ui, foda-se, desconcentração. Esta volta é perigosa. Estas três próximas voltas são perigosas. Gentil, gentil neste pé. Yeah, já fui. Volta perigosa, volta perigosa. What?
tal, certo? 87, meu. Foda-se, eu fui carregar no 85, meu. Volta é perigosa. Os pneus ainda estão frios. Onde é que tu ias? O que é que fez isto, não é? 26, 26.
Uau, foda-se, que puta de ataque de coração. Thank you.
Aqui é o aqui é o calor. Bora, velho. A mim? Sim, eu estou-lhe a perguntar o que é que aconteceu. Ai, como que é? Sério?